Olha o que Jesus diz: se alguém te manda andar uma milha, o que você faz? Duas. Sabe por que disso? O soldado romano, ele podia pedir para qualquer pessoa carregar sua armadura uma milha. Se passasse de uma milha, ele tinha que ou carregar ele mesmo a armadura, ou chamar outra pessoa. O que Jesus manda fazer? Se te pedirem para andar uma milha, anda duas. Carrega, faz mais do que te pedem. Eu gosto da história de Rebeca. A Bíblia diz que Abraão abençoa o seu servo e manda ele trazer uma esposa para Isaac. E o cara sai procurando a esposa. E a Bíblia diz que ele chega na frente de um poço e ele vê uma mulher. E essa mulher vem, traz água para ele e para os seus camelos. E ele diz: essa é a mulher para Isaac. Eu nunca entendi esse texto. Eu li e falei: mas por quê? Porque ela serviu água para o cara e para os camelos. Como assim? Esse é o critério para escolher agora? Como é que funciona? Olha, se ela te servir água hoje ali no lanche, fica ligado. Como assim? Que critério é esse? Agora, cara, sabe quantos camelos o cara chegou na frente do poço? Com 10. Sabe quanto de água toma um camelo, meu irmão? 30 litros de água cada camelo. Você pode imaginar quantas vezes essa mulher foi no poço? Um bocado de vezes. Rebeca fazia mais do que ele pedia. Ele fala: essa mulher que Isaac precisa. Só que tem uma coisa: ela casa com Isaac. Abraão era rico, gente. Eu acho que ela nunca mais voltou num poço para trazer água para ninguém. Faz mais do que te pedem. E Deus vai te colocar numa posição de honra. Tem muita gente dodói, mimimi. A geração mimimi, eu falo para si. Assim é o que me fala. Tudo reclama. Ai, meus direitos. Ai, não sei o quê. Para de ser mimimi, cara. Não vai te levar a lugar nenhum isso aí. Arregaça as mangas e vai trabalhar. Deus quer levantar gente. Não é que perdeu o senso de justiça. A justiça tem o seu lugar. Mas as pessoas vão ouvir alguém que luta por justiça, mas que tem as marcas do trabalho pesado na vida. Esse cara eu escuto. Mas um cara que nunca fez nada na vida, agora vem reclamar dos direitos. Direito do quê, meu irmão? Vai trabalhar em nome de Jesus. Tem tanta coisa que Deus quer fazer no nosso meio. Esses dias eu vi a história de um cara que pintava barcos. E eu vou terminar aqui com essa história. Ele foi contratado por um homem rico que tinha muitos barcos para pintar o seu barco. Ele chega, faz o serviço. No outro dia, quando ele volta para ver se tinha secado, se a pintura estava boa, ele vê que tem um buraco, um problema no barco. Está com defeito. Ele foi contratado para pintar. Mas ele vai lá e conserta o barco. Passado alguns dias, ele vem receber. O cara que vai o pagar, ele paga em dobro. Ele fala: mas por quê? Ele falou: olha, naquele dia que você consertou o barco, os meus filhos chegaram. E eles não sabiam que o barco estava furado. E eles entraram na água. E se você não tivesse feito mais do que eu lhe pedi, eles tinham se perdido. Sabe? Deus vai te colocar em posições de honra, como fez com José e com tantos outros. Gente que deixou de lado a preguiça, que fez uma casa bem feita, que pôs as telhas no lugar certo, gente que não tem medo de trabalhar, que se esforça, que se dedica, que deixa a preguiça de lado. E sabe, a mosca da insensatez corre. Corre daqueles que procuram no Senhor sabedoria. Hoje eu queria orar por você. Essa palavra não é... Até falei para si, eu gosto de pregar mais entusiasmado, assim.
Talvez não seja uma palavra que te emociona, que te faz chorar, mas ela pode mudar a tua vida. Se hoje você encarar que talvez você tenha provado uma pequena dose de insensato, talvez você seja bem sucedido, até tenha prestígio, em algumas áreas vão, as coisas estão indo muito bem, mas existem coisas, existem pequenas doses de insensatez que Deus está falando assim: ei, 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 entrega hoje, para não pôr tudo a perder. Uma mosca morta pode estragar um bom perfume. Tem tanta gente estragando a vida por coisa que não vale nada. Não se protege, um ímpeto de ira, não se prepara e perde oportunidades, não discerne os tempos, não trabalha bem. Se hoje você quer dizer: Senhor, me ajuda, eu quero ser sábio, eu não quero ser insensato, me ajuda a lidar com aquilo que eu preciso melhorar. Eu não sei o que Deus falou contigo e como você foi tocado hoje. Enquanto eu li esse texto, Deus ministrou na minha vida algumas coisas que eu preciso cuidar mais. Se Deus falou contigo hoje, você quer pedir ajuda de Deus, eu não vou pedir para vir aqui à frente, mas eu vou pedir para você ficar de pé na presença do Senhor e dizer: Deus, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Eu não quero ser tolo, eu não quero ser insensato, eu não quero perder os teus propósitos, eu não quero perder bênçãos que Deus tem para a minha vida. Sim, quero orar por você agora. Baixe tua cabeça, feche os teus olhos, e eu queria que de forma bem prática você falasse para Deus aonde você tem sido insensato. Deus vai te mostrar coisas. Olha, essa postura não é boa, esse jeito você precisa tratar. Você não está se protegendo, você não está se precavendo, você não tem se preparado, você vive no improviso. Eu não sei o que Deus está falando com você, mas agora começa a orar, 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 orar. Tem líderes de célula nesse lugar que Deus está chamando a se prepararem melhor. Não vai para frente porque você não tem se preparado. Você nunca fez um curso, nunca leu um livro sobre o assunto. Tem novos convertidos aqui que Deus está falando: você precisa se preparar. As coisas não vão para frente na vida porque você não fez um discipulado, não caminhou com alguém. Qual é o que Deus está falando? Quantos creem que Deus pode derramar graça sobre a sua vida? Amém? Agora eu vou te pedir: Deus vai mostrar coisas que você vai ter que resolver amanhã. Deus já mostrou, Deus já falou: ó, isso aí é imprudência. Aí você vai lá resolver a situação. Amém? Quem está disposto a resolver aqui a vida? Tem gente sendo imprudente. Você está testando teus limites aí, cara. É na tua relação, é no teu namoro, você está testando. Sai daqui disposto a tomar decisões, a fazer o que precisa ser feito. Decisões práticas. Amém? Vamos orar aqui. Senhor Jesus, tem muita gente nesse lugar, e eu estou aqui junto com os meus irmãos, e quando a gente lê a tua palavra, eu te dou graças porque ela viva, ela nos confronta. E Senhor, eu quero pedir o teu auxílio, a tua graça e o teu favor. Senhor, nós precisamos da sabedoria que vem do alto. Nós precisamos da revelação do teu Espírito. Nós precisamos da motivação correta. Nós precisamos do Senhor. E o fato é, Deus, que dentro de nós existe tolice, insensatez. Muitas vezes fazemos coisas que não sabemos por que fizemos. Num ímpeto, num impulso, num momento, por causa de um desvalor ou de uma falta de preparo, colocamos tudo a perder. Mas eu quero pedir agora, Pai, derrama do teu poder nesse lugar.
Deus, reveste os meus irmãos com o teu Espírito. E aquilo que a gente precisa corrigir na vida, que a gente tenha coragem de corrigir. Nos ajuda a nos precavermos, a nos organizarmos. Deus, vem com a tua presença. Nos ajuda, Deus. Quero pedir que haja um espírito de excelência, que a gente possa se preparar, que a gente possa trabalhar bem, que a gente possa procurar, Deus, fazer o melhor para o Senhor, e que o teu nome seja exaltado nas nossas vidas. Tem gente que veio aqui, Deus, pedindo sabedoria ao Senhor, e muitos estão de pé agora, estão falando contigo e pedindo: Senhor, eu preciso de sabedoria. Eu não sei lidar com esse problema na minha casa. Eu não sei lidar com essa situação no meu trabalho. Eu não sei para onde ir. Mas, Pai, a tua palavra diz que aquele que pede ao Senhor sabedoria, esse a encontrará. Eu quero pedir agora, Pai, derrama de uma porção especial de entendimento, de sabedoria, e que os irmãos, meus irmãos e meus amigos aqui, eles possam sim ser bem-sucedidos na arte de viver, que vivam bem, que sejam prósperos, que as coisas deem certo, que sejam realizados, que sejam felizes, em nome de Jesus. Nos ajuda a espantar as moscas, Pai. Nos ajuda a enfrentar a insensatez com a prudência e a graça que só o teu Espírito pode nos dar. Faz assim, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém?